falar sobre as engenharias do Brasil, realizações e desafios. Eu vou começar com um vídeo e mais tarde explico a razão desse vídeo. 1 minuto e 21 segundos esse vídeo, são três materiais, um aço, titânio e um material novo chamado vidro metálico. 3 tubes, 3 striking plates, a stainless steel surface, titanium and our own liquid metal alloy. 3 identical steel balls are dropped on the individual plates simultaneously. Liquid metal, a metallic glass, has a very high elastic strain limit and accompanying very high strength. To put it simply, the high strain limit makes liquid metal the world's premier spring material. It's the best material we could possibly come up with to store and retrieve elastic energy in a mechanical device. A material which can efficiently store energy and give it back again up to very high strain, a material which can store a very high density of elastic energy, becomes the premier material when that performance benchmark is critical. Any material which can efficiently store elastic energy up to very high densities, is superior to other materials in that respect, will be the premier material for those kinds of applications. Para quem resistir e ficar os 15 minutos aqui vendo minha palestra, no final eu conto a razão desse vídeo. Bom, vamos à parte 1, estatística sobre a pós-graduação no Brasil, a produção científica das engenharias. No total nós temos por volta de 630 cursos de mestrado e doutorado e, se não me engano, a primeira tese de mestrado foi defendida no ITA em 1963, se não me engano também, engenharia elétrica, há 50 e poucos anos. Portanto, tudo é muito novo. A engenharia no Brasil, as ciências da engenharia, tem 50 anos. Né? Dando uma olhada aqui na evolução, no número de teses defendidas nos últimos 10 anos, nas engenharias nós passamos de 1.100 aproximadamente a 1.900 teses, que é um número bastante expressivo, comparável também ao crescimento de outras áreas. O nosso sistema de pós-graduação cresceu muito e uma primeira conclusão parcial é que o crescimento é notável e não há sinais ainda de saturação. As engenharias correspondem a mais ou menos 10% do total de todas as teses defendidas nesse país. Agora vamos olhar as notas. Em relação às notas que são atribuídas pela CAPES, nós temos apenas 3,5% dos cursos com nota 7, que são os considerados de nível internacional. Temos mais 6,5% com notas 6, que também são muito bons, dando um total de 10%. O problema é que 75% desses cursos ainda são deficientes. As notas são 3 e 4, e essas são notas consideradas bastante ruins. Então, nós temos um grande número, mas com notas ruins ainda de cursos. Fica aí um segundo recado, conclusão parcial desse levantamento. Eu não sabia nada dessas coisas. Eu fui aprendendo nesses últimos 2 meses aí, fazendo a lição de casa que o professor Brito me passou. Né? Em relação à produção científica, de todas as áreas do conhecimento, depois eu vou para as engenharias, todos sabemos que o número de publicações vem crescendo, crescendo, crescendo. Entretanto, eu notei um pequeno sinal de saturação aqui entre 2013 e 2014. Em 2013, nós éramos responsáveis, nós estávamos na 13ª posição no ranking mundial. Nesse ranking, número de publicações nos últimos, no caso aí, 15 anos. O que eu confirmei fazendo uma busca no Scopus nesse domingo para ver se havia sinais de saturação. Essa é do Web of Science, esse aqui, Scopus, um pouquinho mais
de artigos são indexados no Scopus, mas parece sim que há um sinal de saturação. Fica aí o aviso às agências de fomento, se é que isso procede, para averiguarem o que está acontecendo com a nossa produção científica. Olhando as engenharias, escolhi algumas. Por exemplo, a engenharia civil está em 23º lugar nesse ranking do número de publicações. Engenharia biomédica e inteligência artificial em 15º, as outras em posições intermediárias. Para minha grata surpresa, engenharia agronômica em 4º lugar do mundo. Nós já ouvimos aqui o Luiz falando e outras pessoas falando. A engenharia agronômica realmente, isso em número de publicações, quer dizer, as ciências da engenharia agronômica têm uma participação muito, muito importante nesse ranking mundial. Né? Quando nós olhamos a média de todas as engenharias, estamos mais ou menos no 18º lugar, mas quando olhamos um indicador que o professor Brito gosta muito e tem a sua importância, o número de citações, nós ficamos mais ou menos no 34º lugar. Quer dizer, publicamos bastante, mas não estamos tendo a visibilidade que gostaríamos de ter. E é claro que desse esforço da engenharia agronômica, nós temos o programa do álcool, nós temos a soja, nós temos o açaí, no passado o café, etc. E eu não preciso repetir aqui que realmente o Brasil é um país de características agrícolas e nós devemos continuar investindo nessa área sem dúvida nenhuma, apesar de não ser a minha área, mas não tenho nenhuma dúvida que merece investimento. Parte 2, as empresas brasileiras. Quer dizer, falando de engenharias, nós temos que tirar uma fotografia das empresas. Qual a situação das empresas? É óbvio que há realizações notáveis, a Petrobras, todos conhecemos, Águas Profundas, a Embraer, um exemplo fantástico, compete em aviões de pequeno porte em nível internacional. Eu já voei várias vezes nos Estados Unidos em aviões da Embraer. E Itaipu era, até recentemente, a maior geradora de energia limpa do planeta. Eles continuam escrevendo isso no site, mas nós estamos em segundo lugar. Independente disso, é um fantástico programa de engenharia, uma realização da engenharia. Por sinal, não é uma única engenharia, é uma combinação de geociências, engenharia civil, elétrica, ambiental. Todas essas grandes realizações não se referem a uma engenharia, é uma combinação de conhecimentos de engenharias e ciências puras, como a biologia e a química, etc. Uma que poucos conhecem, eu coloquei aqui, a indústria cerâmica brasileira é a segunda maior do mundo. Né? A indústria de pisos e revestimentos cerâmicos, nós perdemos só para a China. Né? Passamos a Espanha e a Itália há bastante tempo, passamos os Estados Unidos. Tem um enorme parque industrial de indústrias cerâmicas no Brasil, de boa qualidade, diga-se de passagem. É uma área que eu conheço, porque eu trabalhei nisso. E um exemplo que eu gosto de dar é o laboratório de síncrotron. Eu acho que essa é uma grande realização da engenharia brasileira. Claro que é uma combinação de física, engenharia mecânica, elétrica, materiais, mas foi um grande projeto. Eu tive a honra de participar em 1983, quando o Roberto Lobo e o Aldo Kraevich lideraram isso aqui no Brasil e, bom, mais tarde foi concretizado. Mas é um grande exemplo. E tem agora os Sírios. Bom, breve capacidade da avaliação da capacidade de inovação das empresas. Eu publiquei um artigo em 2002, eu trabalhava aqui na FAPESP, fui um dos adjuntos aqui na gestão do Pérez, e na época eu me interessava por esses assuntos. O gap entre a ciência e a tecnologia do Brasil, esse artigo precisa ser atualizado, mas quem tiver interesse pode, quem tiver interesse pode pegar desse site weebly.com, Scientometrics, e o gráfico principal é esse. Naquela época, né, a contribuição brasileira para o número de artigos indexados era crescente, né? Mas se olharmos a contribuição brasileira para as patentes internacionais, era estagnada e ridícula, 0,05% das patentes. Eu preciso atualizar isso aí, mas eu duvido que tenha mudado significativamente esse quadro, né? Nós publicamos, não patenteamos significativamente. Quer dizer, não estamos gerando conhecimento tecnológico. E o Brito, na época, havia publicado um artigo mostrando realmente que a parcela de pesquisadores e engenheiros trabalhando em pesquisa é pequena, muito menor que em outros países. E hoje
Obrigado, Brito, por ter relembrado esse fato aqui na introdução. Um estudo fantástico feito pelo IPEA, onde eles analisaram 72 mil empresas, concluíram que apenas 1,7% dessas 72 mil empresas têm alguma capacidade de inovação. As outras empresas produzem, fabricam, copiam, mas só 1,7%. É um estudo muito bom, esse estudo do IPEA, que levou vários anos a ser realizado. Se olharem o Global Innovation Index, que é atualizado anualmente, feito por um pessoal da Cornell University e outras instituições, o Brasil ocupa a 69ª posição no ranking dentre os países mais inovadores. Está lá embaixo no ranking. E também o Fundo Pitanga. Né? O Fundo Pitanga analisa empresas nascentes com alto potencial de inovação. Das 2 mil empresas que eles entrevistaram, apenas 3 foram financiadas. Eles consideraram 3 com potencial real de inovação que gere faturamento na realidade. Bom, isso indica que a capacidade inovativa nossa é muito pequena. Todos esses indicadores e outros que tem no meu artigo. Bom, parte 3. Alguns exemplos de inovações internacionais, eu tenho mais 2 minutos só, vou dar um exemplo aqui que eu gosto. É um paper publicado na Nature, 1968, ninguém ligou muito para esse paper. Um inglês demonstrou a possibilidade de realizar um tratamento de troca iônica em vidro para aumentar a resistência mecânica dos vidros. Isso ficou parado muito tempo até que a Apple começou a produzir os iPhones em larga escala, e eles queriam um vidro mais resistente para os displays dos iPhones. Procuraram a Corning, outra empresa americana. Corning lembrou-se desse achado, que não foi da Corning, é uma descoberta de uma universidade, adaptou esse processo e produziu os famosos Gorilla Glass, que existem então em telefones celulares. E eu tenho mais um vídeo aqui, se o mouse aparecer. Um vidro comum e o Gorilla Glass. Agora o Gorilla Glass, mas eu preciso de som no computador. Esse foi o Gorilla Glass, sem som. Bom, tá aí. Beautiful and Strong. Está na versão 5.0. Agora você pode dropar de uma altura de 1,5 metro que ele não quebra. Essa é a venda deles. Bom, tem um Strong Glass for the Brazilian market. Né? Esse aqui é um vidro para o mercado brasileiro. Está aqui o vidro. Dois ladrões que vão quebrar o vidro. Brazilian Virgin. Bom, eu acho que o meu tempo está se esgotando, mas está aqui outro artigo da Nature, publicado em 1960, sobre um grupo do Caltech que produziu os vidros metálicos. E aquele primeiro vídeo que eu passei, então era um vidro metálico que tem essa característica de altíssima deformação elástica associada a altíssima resistência mecânica, que hoje virou grandes produtos. Está aí o Rodrigo olhando o celular dele, mas tem um produto que te interessa ali, Rodrigo. Tacos de golfe. Os melhores tacos de golfe do mundo, feitos de vidro metálico. E também esses cases de celulares, você pode derrubar o celular. O vidro não quebra e ele bate e volta para a sua mão também, porque o case é feito de vidro metálico. E tem outras aplicações mais interessantes, mas eu não tenho tempo aqui para falar. Bom, eu tinha várias outras transparências sobre o futuro, não sei quanto tempo tenho, 1 minuto, o Chairman me deu 1 minuto, então está aí alguns desafios. Nobel Prize em Física deste ano, né? Foram explicadas aquelas transformações de fase que ocorrem em baixíssimas temperaturas. Será que tem alguma empresa brasileira pensando em que tipo de aplicações podem ser viabilizadas usando esse tipo de explicação de fenômeno?
Será que tem alguma empresa brasileira pensando em algum possível uso daqueles sistemas nanomecânicos moleculares que rendeu o prêmio Nobel de Física? Esse é o meu desafio. A empresa brasileira não tem cacife para ter um laboratório com 15 mil PhDs lá dentro, com 1.000 PhDs. Mas nós podemos usar descobertas que são feitas em qualquer lugar do mundo e, com algum esforço, transformar aquilo em produtos que levem ao processo que levem à inovação. Esse seria tempo esgotado, esse seria, então, um modelo possível, e eu deixo as sugestões para a nossa mesa redonda mais tarde e aproveito para agradecer inúmeras pessoas que contribuíram me mandando artigos e sugestões, especialmente ao Brito, ao João Fernando, que mandaram muitos artigos e eu aprendi bastante com isso. Muito obrigado pela atenção. Obrigado, professor Zanotto, pela brilhante apresentação. Nós temos tempo para uma pergunta. Você falou que ia comentar do vídeo inicial e não comentou. A bolinha inicial foi justamente esses cases de telefones celulares, os tacos, esse material que é um fio metálico, que tem essas propriedades, que permite o uso de aplicações jamais imaginadas. Tem mercados bilionários, né? Mercados, telefones celulares, eles venderam 4 bilhões e meio de telefones celulares com aquele vidrinho. A $5 cada um, só deu um faturamento de $22 bilhões naquele vidro que uma empresa brasileira poderia ter feito. A descoberta foi feita lá na Inglaterra muitos anos atrás. Foi apenas uma adaptação do processo. Eu faço esse processo no meu laboratório. Tem esse tipo de oportunidades que as empresas brasileiras não percebem. Né? Não percebem. Eles não precisam descobrir os fenômenos. Precisa de 1 milhão de pessoas descobrindo coisas, mas testar oportunidades e transformar em inovação. Tá bom. Obrigado, professor Zanotto. Mais uma vez. Eu passaria a palavra agora ao professor José Alberto Cuminato, da Universidade de São Paulo, que vai fazer as suas considerações sobre as ciências matemáticas. Bom dia a todos. Eu queria começar agradecendo o convite para fazer essa apresentação aqui hoje. Eu não me considero um representante à altura da comunidade matemática. Talvez o que eu vou dizer aqui hoje até conflite um pouco com o que a comunidade acadêmica matemática pensa sobre a matemática. Mas, já que eu fui convidado para fazer uma apresentação, eu vou colocar o meu ponto de vista. Para organizar essa apresentação, eu gostaria de colocar, primeiro, um conceito que eu tenho utilizado em todas as coisas que eu falo e escrevo, que é o conceito de ciências matemáticas em oposição ao termo matemática. Porque a matemática, mesmo na CAPES, ela envolve a matemática e a estatística. Né? Do ponto de vista do que eu chamo de ciências matemáticas, eu costumo incluir também uma parte da computação que é chamada de computação científica. O tipo de matemática que eu vou defender aqui, ela não sobrevive sem computação. Então, não é possível fazer matemática, ciências matemáticas, do meu ponto de vista, sem a ajuda da computação. Bom, tendo posto isto, eu vejo a matemática como uma estrutura em que você tem três grandes áreas. O que eu chamei aqui de matemática teórica, que é a matemática que talvez a maioria das pessoas entendem como matemática. Depois nós temos o ensino de matemática, que é uma outra coisa, mesmo o treinamento de professores e tudo mais, que existe uma grande polêmica, o que a gente deveria fazer. E, finalmente, o que muitas vezes é chamado no Brasil de matemática aplicada, mas que aqui eu prefiro chamar matemática industrial. Porque esta coisa, matemática aplicada, se olharmos em alguns departamentos das nossas universidades, o que se chama matemática aplicada não é nada mais do que uma parte de matemática teórica.
Então, essas três coisas, se a gente olhar no mundo hoje, como a matemática se organiza, ela se organiza mais ou menos desta forma. Como todos sabemos, nós somos bastante fortes nesta parte, porque temos grandes grupos de pesquisa, alguns institutos importantes, departamentos, etc., exemplo do INPA, tivemos uma medalha Fields há 2 anos atrás, que é o equivalente ao Nobel em matemática, mas mesmo essa medalha Fields, ela não foi uma coisa singular. Nós tivemos candidatos à medalha Fields nos 2 ou 3 últimos ICMs e vamos ter candidatos no próximo. Então, não é uma coisa assim que aconteceu um blip simplesmente um ponto. Nota-se uma estrutura bastante organizada nesta área. Na área de ensino, como todos sabemos, que a gente vê na televisão todo dia, é uma coisa bastante complicada. Mas essa coisa da parte da academia, eu diria que nós estamos tentando fazer nossa parte, por exemplo, com o Profmat e com o BMEP. Quer dizer, a academia se movimentou para fazer coisas em prol do ensino. Já na matemática industrial, eu penso que é onde nós estamos mais atrasados. E eu digo por quê? Porque a nossa matemática aplicada, ou a nossa parte de matemática que deveria se relacionar com o setor produtivo, e aqui a palavra industrial, eu gostaria de frisar que eu estou usando o sentido anglo-saxão. Na Inglaterra se fala, por exemplo, a indústria do entretenimento, não é? Fala-se a indústria das artes. Quer dizer, indústria na Inglaterra tem o sentido de tudo aquilo que gera conhecimento, que gera riqueza e que gera, obviamente, emprego. Então, a nossa matemática industrial, ela ainda é muito acadêmica, eu diria. Nós somos muito, muito voltados para formar pessoas que têm a expectativa de continuar na academia. Se você hoje sair por aí e nos nossos departamentos, os nossos pós-graduações, perguntar para os nossos alunos o que você quer quando crescer? Justamente, eu quero passar num concurso na universidade tal. Jamais eles te obterá a resposta, eu quero trabalhar na, sei lá, qual empresa. Tá certo? Então, essa coisa ainda nós não conseguimos transmitir aos nossos alunos. Então, desse ponto de vista, é que eu vou falar aqui. Bom, eu segui à risca o que foi instruído para ser essa apresentação. Então, eu vou falar um pouquinho do dimensionamento da área, vou falar do que nós conseguimos e, finalmente, vou dizer para vocês o que eu acho deveria ser feito para nós caminharmos para melhorar o que entendo por ciências matemáticas. Eu não sei se eu olho aqui ou se eu olho lá. Acho que é melhor lá, né? Bom, o primeiro programa de pós-graduação, você me sinaliza, por favor, quando eu tiver faltando uns 2 minutos? Ela vai dar uma plaquinha. Ah, tá bom. O dimensionamento da área. Então, nós temos 50 programas, você veja a diferença com a engenharia, não é? Nós somos 50 programas de pós-graduação, 50 em matemática, 9 em estatística, 59 no total. Aí nós temos lá os programas profissionais, apenas 6 programas profissionais, nos quais ainda penso que alguns não estão funcionando muito bem. Temos 29 programas que têm doutorado e mestrado, 21 é mestrado apenas. Vocês vejam que ainda o mestrado na matemática é uma parte importante da formação, isso porque muitas vezes a gente recebe alunos de outras áreas e precisa de ter um certo retreinamento, digamos, para poder seguir na área, né? E só apenas esses aqui, então, são 29, só o doutorado. A distribuição no país é bastante homogênea até, em 21 estados, apenas 4 no norte e 2 no centro-oeste não tem nenhum programa, mas ainda, quer dizer, nem todos os estados do Brasil têm um programa de pós-graduação em matemática ou em ciências matemáticas. Os profissionais estão concentrados no sudeste
Mas eu nem sei se pode falar em concentrados, porque dado que o número são apenas 6. Né? O número de alunos, né? Aqui, o número de alunos matriculados e formandos da área no período de 10 anos, né? Nós temos aqui um crescimento no número de alunos e matriculados. Esse pulo aqui, olha, nos mestrados profissionais, é por causa do ProfMAT. O ProfMAT é um programa em rede e, portanto, ele atua em todo o Brasil, então ele tem um número enorme de alunos. Então, por isso, por isso, esse pulo aqui no número de alunos que se matricularam nos programas de pós-graduação. Essa apresentação eu peguei do documento de área da CAPES, então tem esses números, a evolução dos docentes, né? Isso é os números de docentes, aí docentes permanentes, docentes colaboradores. Como eu disse, isso aqui vem do documento de área da CAPES. Então, vocês vejam que todos os números estão num crescimento, como é compatível, eu imagino que todo mundo que vai falar aqui vai falar mais ou menos isso, porque a pós-graduação no Brasil tem tido um crescimento nos últimos anos, uns mais, outros menos. Né? A matemática, como eu espero mostrar, também precisaria ter mais formação. Isso aqui tem a ver com publicações, isso aqui é a posição relativa comparado com as outras áreas, nós somos 15º em termos de citações, em 2015, 15º, 14º, nós estamos, aqui a física e astronomia e química, nós estamos mais ou menos, quer dizer, comparado com as outras áreas, a matemática se comporta mais ou menos como a física, a química, etc. Certo? Então, isso eu quero dizer que nós estamos dentro do que é a ciência brasileira. Isso aqui é um estudo, não existe um estudo muito bem feito, e está aí uma sugestão para o pessoal de humanas, de quantas pessoas precisaríamos formar. Isso aqui é uma coisa muito difícil. Esse é um estudo preliminar que um colega meu de São Carlos está fazendo, de quantos doutores nós precisaríamos formar para atender a demanda. Então, esse número aqui é o déficit de doutores nos próximos anos, não é o número de doutores. Então, o cenário usual, quer dizer, se nós assumirmos que todos os doutores vão para a academia, nós vamos ter um déficit de 134 em 2017, 161, etc., e depois é atendido. Quer dizer, dado o crescimento da matemática que nós vimos observando no passado, se o cenário usual for este, vai continuar. Mas eu vou defender aqui que muito mais doutores precisam ir para a academia. Se mais doutores precisam ir para a academia, nós precisamos formá-los. Então, se você tiver o que eu chamo de 30% dos doutores egressos vão para a indústria, aí o nosso déficit vai continuar até 2022. Se for 50%, que é mais ou menos o que acontece nos países desenvolvidos, então o nosso déficit vai até 2025 e crescente. Só vai começar a decrescer lá adiante. E se for alto, então... Mas isso é um estudo preliminar. Eu não apostaria todas as fichas, porque é muito difícil obter dados. Por exemplo, isso é baseado mais ou menos nos docentes das federais e de algumas estaduais apenas. Bom, com relação aos resultados, eu coloco aí, a matemática brasileira é grupo 4 na International Mathematical Union. Nós estamos atrás do grupo 5, nós somos grupo 4, atrás do grupo 5, que é o grupo mais alto, que tem esses países, e aqui os países que nós estamos juntos. Aqui está o Arthur Ávila, que foi o ganhador do Fields, e nós conseguimos, em 2018, o International Congress of Mathematics vai ser realizado em... no Rio de Janeiro. Então, essas são iniciativas, né, que foram feitas ao longo dos últimos anos e que conquistaram a realização do Congresso de Matemática aqui no Brasil. É uma grande realização, vai ser uma coisa muito importante. Bom, eu estou citando aqui o ProfMAT e Olimpíadas, são coisas importantes que aconteceram nos últimos anos. As sociedades, as quatro sociedades que são afeitas à área, a SBM, a SBMAC, a BE e a SBC, Computação, Estatística, Matemática Aplicada e Matemática. E eu coloquei aqui, como eu
tenho que vender meu peixe, o Centro de Ciências Matemáticas Aplicadas à Indústria, que é um centro que, na minha opinião, junto com o IME lá no Paraná, são os dois únicos centros que tentam reverter a situação de que a matemática é uma coisa puramente acadêmica. Né? Em termos de publicações, se você olhar no, as publicações com maiores citações, encontramos artigos, os matemáticos não são muito de citar, mas esse artigo do professor Mário Martínez é o artigo com entre os 10 trabalhos mais citados de matemática, está esse artigo do professor Martínez, e ele aparece de novo aqui em 13º lugar, com esse aqui acho que está em 5º, e esse em 13º lugar. As revistas não são exatamente de matemática, essa aqui é uma revista de química, acho, está lá, ó, Computational Chemistry, e essa aqui é uma revista, bom, essa é uma revista de matemática. Mas aqui do lado estão, por áreas, as citações do CIMAGO, e vocês vejam que a matemática aplicada é, de longe, uma das áreas que mais, das sub-áreas da matemática, que mais contribui com citações para o todo da área. Como talvez muitos de vocês não acreditem que matemática pode ser útil como gerador de riqueza. Esse aqui é um... Opa! Este é um famoso relatório da Deloitte, feito a pedido do Research Council da Inglaterra. E é um relatório de 16 páginas, ou de 40 páginas, e lá ele mostra que a matemática é responsável por 16% do PIB inglês. Isso são 220 bilhões de pounds. E na Holanda tem um relatório parecido, e mostra que 9,5% do PIB holandês é devido às ciências matemáticas. Então, a matemática pode e é um gerador de riqueza nos países desenvolvidos. Infelizmente, no Brasil, ainda nós não nos demos a consciência disso, desse fato. Bom, centros de matemáticas como esses, o CMAI, existem em vários países, muitos países, concentrado, obviamente, no primeiro mundo, mas com alguns exemplares, né, espalhados tanto no Japão como na China e outros países. Bom, eu vou ser bem rapidinho, porque ela está me dizendo aqui que o meu tempo acabou. Com relação às dificuldades e o que nós podemos fazer, quer dizer, o número de doutores, eu me atrapalho tudo com isso aqui, vocês me desculpem. O número de doutores formados não atende à demanda atual. E vejam vocês, muitas vezes a gente fala, né, daquela coisa que você está em Nova York, você pega o táxi e o cara é doutor em alguma coisa. Isso é uma coisa que é importante até que você não preencha a capacidade da academia, é difícil spillover para a indústria. É bastante complicado isso, do meu ponto de vista. A atitude acadêmica dos alunos é uma atitude muito, muito constrita, shy, pouco ambiciosa, na minha opinião. A experiência interdisciplinar insuficiente dos nossos orientadores, a maioria dos nossos orientadores de matemáticas foge de aplicações, porque ele precisa de entender o problema, então é mais fácil você falar a sua linguagem. Né? Oh, meu Deus do céu! Como propostas, que talvez seja o mais importante, um grande desafio que deve ser enfrentado é fazer pesquisa em ciência e matemática do melhor no nível. Esse é um problema, porque muitas vezes confunde-se aplicação com fazer as coisas mais fáceis, né? Vou usar uma palavra meio dura aqui, charlatanismo, uma coisa assim. Isso não pode acontecer, não é? Nós defendemos que a coisa tem que ser feita no maior nível possível. Continuar a expansão do sistema, tanto acadêmico quanto profissional, e eu acho que muito mais o profissional, não é? Que ainda é incipiente se relevarmos o Profimat, e principalmente na área de estatística. Nós temos 9 programas de pós-graduação em estatística. Vocês imaginam uma área que o IBGE está aí com zilhões de necessidades. Modificar os currículos de pós-graduação, isso eu tenho brigado muito com meus colegas,
para incluir mais interação com empresas e atividades interdisciplinares. Acredite em vocês ou não, lá em São Carlos, se o aluno arrumar um estágio numa indústria, ele não pode trancar o curso aqui e ir para lá, porque eles fazem lá um sistema, não, você não pode. A indústria contamina a sua cabeça. Estabelecer nas agências de fomento um número de bolsas de doutorado no exterior direcionadas por programa de orientadores externos de excelência, que de fato tem a tradição. Isso talvez seja muito interessante, já que o professor Goldenberg falou de ideias. Eu não falo aqui de reserva de mercado para matemática aplicada. Eu acho que a FAPESP, o CNPq e a CAPES deveriam, na hora de dar a bolsa, olhar para onde o aluno vai. Porque em muitos lugares, matemática aplicada, como eu disse, é simplesmente um ramo da matemática. Olhar se o lugar onde a pessoa vai realmente tem uma tradição de trabalho com a indústria, se o orientador tem uma tradição de trabalho com a indústria. E, de novo, indústria aqui eu não estou falando de manufatura, eu estou falando de trabalhar interdisciplinarmente. Tá certo? E eu acho que era isso que eu tinha que falar, porque eu acho que já estourei o tempo aqui muito e eu não queria passar muito do tempo. Tá bom? Okay, muito obrigado. Obrigado. Eu sou da área da química. E, há um tempo atrás, quem fazia pós-graduação em matemática era proibido de fazer alguma coisa na área de computação, inclusive em São Carlos. Eu gostaria de saber, então, como é a pesquisa em matemática, na chamada matemática pura hoje, já que existe essa tendência da aplicação, e aí como são as perspectivas futuras para os formados. Como é a pesquisa na chamada matemática pura hoje? Bom, a pesquisa da matemática pura é a pesquisa tradicional. Veja vocês que eu não estou aqui defendendo que nós devemos fechar a parte de matemática pura, porque é o que deu grandes frutos até hoje. Eu estou defendendo que aqui que nós devemos ter um olhar para um outro lado que nós não temos hoje, ou temos incipientemente hoje. Eu imagino que a pesquisa em matemática pura, ela deve continuar como ela foi e que como ela é tradição no mundo, não é? Porque muitas vezes a maioria das pesquisas em matemática pura não são pautadas por problemas práticos. Elas são simplesmente, digamos, elucubrações da mente, não é? Ok. E que são levados em frente e que são construído uma teoria e que talvez vai ser usado daqui 100, 200 anos, como muitas coisas foram. Então, isto certamente devemos continuar incentivando. Não estou defendendo aqui que a FAPESP amanhã corte os recursos para os matemáticos puros. Ok, professor. Estou aqui falando, na verdade, em nome de 13 mil associados que nós temos na Sociedade Brasileira de Física. Então, é difícil falarmos em tudo, mas eu vou tentar ser mais abrangente possível. Eu vou começar com uma pequena parte histórica, não porque eu gosto tanto de história, mas para colocar que a física no Brasil, como nós entendemos a pesquisa científica, na minha opinião, começou por volta de 1930, com esses professores visitantes, embora o professor Ideu Moreira tenha algumas divergências com relação a isso. Mas a razão de mostrar isso foi que, em março, eu estive conversando com o professor Goldenberg aqui na FAPESP, quando ele falou sobre a questão do impacto da ciência. E nós, em física, sabemos que, para medir, nós temos que ter uma escala, uma referência. E aqui eu coloco como referência, na parte instrumental, o trabalho do professor Joaquim da Costa Ribeiro, que o César Lattes considerava que era o primeiro trabalho mais relevante experimental feito no Brasil, totalmente por um físico brasileiro. E, ao mesmo tempo, o professor Bernardo Gross, que me ajudou a entrar na física, que foi a ideia de física aplicada. Mas não podemos deixar de colocar também a nossa escala de medida de importância a nível internacional na física brasileira, que é o trabalho do professor César Lattes. Sabemos que, infelizmente, não teve o prêmio Nobel, mas o nível nos dá uma escala de referência muito clara. Bom, passo agora para a física, rapidamente começou a se desenvolver no eixo Rio-São Paulo, mas mostrar para vocês uma característica importante, que a física foi se desenvolvendo por todo o país
ao longo dos anos. Começou depois de Rio-São Paulo, coloco fora do eixo Porto Alegre, com Guerra Riacobos, Darcy de Lembu, Teodoro Mares e assim por diante, nosso amigo Sérgio Ivone em São Carlos. E a física foi espalhando uma grande importância da física brasileira, um pouquinho talvez diferente da matemática, que nós estamos por todo o país, desde de Roraima. Roraima tem um bom grupo de professores que vieram da Universidade Federal Fluminense até o extremo sul, até Santa Catarina, até Santa Maria. Muito bem. A primeira pergunta que se fez é sobre evolução e dimensionamento da área. É difícil esse número, que, aliás, como foi falado em matemática, nós temos uma busca recente feita esse ano em função do cinquentenário da SBF. Se nós buscarmos no portal CAPES, depende muito do tipo de filtro. Como vocês estão vendo, se colocarmos só doutorado e a área de atuação, atividade no Brasil, temos da ordem de 12 mil. Se colocarmos todas as formações possíveis e a área no Brasil, da ordem de 42 mil. Se colocarmos doutores só e a área de física, 7 mil, da ordem de 7.300. A diferença entre a primeira e a terceira linha é que, como a física trabalha de forma muito interdisciplinar, fica um pouquinho a gosto do cliente dizer se ele trabalha ainda em física ou não, certo? Porque a área indisciplinar tem essa característica. Professor, temos os maiores físicos da nossa sociedade, o professor Paulo Atacho aqui. Eu não sei se ele coloca em física a área de atuação ou em outra. Muito bem. A nossa evolução ao longo dos anos, como outros mostraram, é a formação de doutores. Vocês vejam que nós temos um crescimento bastante substancial. Colocamos em 1965, que em 1966 foi a fundação da SBF. Então, talvez esse crescimento, poderia dizer que um grande efeito da SBF não foi, mas gostamos de falar. E a coisa importante é essa tabela que vocês estão vendo abaixo, né? Nós temos aqui uma distribuição, isso daqui é de dados de 2014, mas nós temos uma distribuição razoável por todas as áreas do país. E a física realmente tem sido bastante atuante em todas as áreas do país. Nós temos agora, por exemplo, o professor Paulo Atacho vai falar, talvez, no programa da Amazônia, poluição, onde os físicos atuam fortemente em áreas interdisciplinares. Muito bem. E a outra coisa importante, vocês podem ver os nossos programas de pós-graduação. Aqui tem o total, como evoluiu desde o começo de 1960. E em todas as áreas, é claro que o Sudeste tem maior presença, como esperamos, mas temos o Sul e o Nordeste não tem uma evolução tão desprezável com relação às outras, como em algumas áreas se verifica, né? E vocês podem ver aqui a evolução, a importância da pós-graduação na produção científica em física. Aqui tem o crescimento dos programas. Nós temos, então, hoje, da ordem de 10, de 70, 60 programas. E aqui está o número de artigos dividido por 10. Então, temos um número de artigos publicados por ano, que também é substancial. Uma outra base importante, e aqui eu vou fazer um adendo, que nós, quando colocamos os números de artigos, nós também pegamos as duas bases. Aqui fazer uma queixa aos colegas da mesa que falaram contra a ciência soviética. Não é que as nossas ideias de socialistas, como eram jovens, mas eu devo toda a minha formação, embora não tenha estudado lá básica, aos livros do Landau e à grande ciência soviética. Em física, não há como um físico, desculpe para o presidente, falar contra a ciência soviética. Deu grandes exemplos. Klimantovich, Landau. Landau, professor Goldenberg, na minha opinião, era do nível de Enrico Fermi. Então, por isso que nós colocamos, porque essa base, eu chamo atenção sobre isso, em concursos eu tenho visto isso, uso muito o Web of Science. O Web of Science não relaciona os artigos publicados nas revistas soviéticas de um ano para trás, acho 1990, qualquer coisa desse tipo. Então, não aparecem lá. Então, usar o Web of Science é realmente uma pendência muito grande para a influência ocidental. Uma coisa importante da física é que nós temos mantido uma base
da ordem de dois artigos, a produção, desculpe, 2% da produção mundial ao longo dos anos, e fomos suplantados por outras áreas. Algumas áreas nos suplantaram. Né? No entanto, como vocês podem ver, nós, a partir de 2005, suplantamos todas as áreas em número de citações. Então, a física tem uma contribuição a maior número de citações. Parte disso, isso é importante para vermos como aumentar o impacto da ciência brasileira, parte disso é que nós temos colaborações internacionais grandes. E comparado com todas as áreas, nós temos maior número de nossos artigos feitos em colaboração com outros países. Não podia deixar de mostrar isso, como falaram, vamos colocar as produções científicas de destaque. Há várias maneiras de medir destaque. Citações, impacto para a sociedade, aplicações para a sociedade, vou falar nisso no final, prêmios, etc. Né? Aqui vocês têm a lista dos trabalhos em física com mais de 1000 citações recentes. Né? Nós começamos com... aqui não coloquei, aí nós colocamos só se o endereço de autor estava no Brasil ou não. Claro que todos sabem que o artigo do professor Mário Bybit foi feito com febre, que foi o prêmio Nobel tanto tempo atrás, mas de qualquer forma a presença dele claramente indica que uma participação brasileira em trabalho de grande impacto internacional. Segundo lugar, vem e merece destaque também o trabalho do professor Constantino de Sales, porque tem da ordem de 4 mil citações, trabalho feito inteiramente no Brasil e sozinho. Né? Mas a razão principal de mostrar essa tabela, eu quero chamar a atenção sobre isso para o final, para nós termos maior impacto na ciência, é que todos os outros trabalhos aqui, que são muito citados, claramente dependem de colaborações internacionais. Isso daí não é nenhum defeito. É assim que a ciência procede. Depois de fazer meu doutorado nos Estados Unidos, fiz a maior parte da minha carreira científica fora do país, na Europa, e lá é assim também, certo? Onde eu fiz meu pós-doutorado na Holanda, dos 60 colegas que trabalharam comigo, apenas um não tinha feito pós-doutoramento no exterior, trabalhando no exterior em outras áreas. O próprio FOM, que é a CNPq deles, incentivava isso. E isso nós temos que nos preocupar cada vez mais. Bom, depois de citação, falar de prêmios. Aqui está um exemplo, só vou dar dois exemplos de quem chegou perto do prêmio. Aqui tem o nosso colega, professor Celso Greborge, mas que fez a maior parte de sua carreira no exterior, mas passou 4 ou 5 anos conosco na Universidade de São Paulo. Né? Esse talvez seja o pesquisador brasileiro atualmente em física mais perto do prêmio Nobel. Eu acho que quase todos vocês conhecem a contribuição dele, mas a contribuição mais importante foi mostrar que caos, que era considerado como um sistema não controlado, um caos, né? O famoso trabalho do Greborge, Otto e York, mostraram que é possível controlar caos. Né? Trabalho extremamente citado, e ele estava então na lista, uma do top da lista do Web of Science para o Nobel Prize deste ano, para o prêmio Nobel deste ano. Certo? E eu gosto de dar o exemplo dele, porque outra coisa que nós não temos no Brasil, o nosso colega da matemática. Por que o professor Greborge saiu da Universidade de São Paulo? Porque a Escócia, em física, fez um consórcio de 11 universidades em pós-graduação. Os alunos podem fazer seus cursos em qualquer uma delas. E outra coisa importante que nós temos lá, e foi levado para lá, com enxoval de poder contratar, ele escolhendo 5 professores e 15 pós-docs. Esse foi o enxoval que ele ganhou, não foi o salário, certo? Então, esse investimento é extremamente importante e nós devemos pensar nisso no futuro. Mas tem outra aplicação também de impacto, coisas de impacto para a produção científica brasileira, e eu vou voltar agora à questão da indústria para mostrar coisas aplicadas e dar um exemplo do outro grande amigo, o professor Vladimir Travairold, que também tem a ver com a FAPESP. Ele foi o prêmio Nobel, desculpe, o prêmio FINEP de inovação 2011, e isso eu chamo inovação tecnológica que vai além de patente, muito além. Certo? Ele não só inovou, como tem alta produção científica,
criou a Clorovale Diamantes no Vale do Paraíba, é sócio proprietário da empresa, continua trabalhando no INPE. Para vocês terem ideia, a última câmara, a câmara MUX, que foi desenvolvida pela Opto para ir no satélite Sibers, ela tinha problema de solda fria ao mudar, foi a Clorovale Diamante que fez o tratamento da superfície para evitar isso, né? Então, nós temos casos no Brasil de exemplos, nós devemos incentivar isso. O professor Brito Cruz, ele não está aqui, eu concordo com o que ele disse, mas também de experiência no exterior, a indústria para investir é necessário, sim, desculpem, grande investimento do governo brasileiro. A indústria aeroespacial brasileira, que muita gente investiu, Opto, Orbital e todas as outras, sofrem por falta de demanda. A indústria aeroespacial americana cresceu por encomenda do governo, certo? Grandes laboratórios fazendo encomenda. As empresas não resistem sem ter um programa desse tipo. Bom, eu terminar com relação às perspectivas, eu vou deixar aqui considerações do professor Sérgio Mascarenhas, Sérgio Rezende, e dois grandes amigos. Sérgio Rezende, vocês podem ler, que ele está o trabalho que a SBF acabou de publicar, está no seu site com relação aos 50 anos, mas eu quero fazer dois comentários que eu não coloquei, mas vai estar no documento final depois de eu revisar, depois inclusive trocar ideias com o Sérgio Mascarenhas. Nós tivemos um programa muito importante no Brasil dessas bolsas de pesquisa do CNPq. Isso ajudou a elevar muito a pesquisa. Mas, na minha opinião, e de grande parte da sociedade brasileira de física, isto está agora estrangulando o desenvolvimento de impacto, trabalhos de impacto. Eu sei que esse é politicamente incorreto agora, numa hora de poucos recursos, falar contra isso, mas, na nossa opinião, essa bolsa de pesquisa tem incentivado os pesquisadores a produzir cada vez mais do mesmo, certo? É necessário que todo recurso de bolsa de pesquisa seja cortado, essa questão de bolsa, investido em projetos mesmo, em projetos de pesquisa e projetos desafiadores. Nós temos que dar a um jovem a possibilidade de uma bolsa, de alguma coisa que ele não publicou muito, que está incerto, mas que ele possa arriscar, que a sociedade possa arriscar. O professor Constantino de Salles estava falando, teve analisando um projeto na Europa agora, dando 500 mil euros a cada projeto a jovens de projetos de pesquisa que não tinha nenhuma garantia de sucesso. E mesmo sem muita base, avaliado na ambição do projeto. Eu acho que se nós quisermos continuar a progredir, ter mais impacto, tem que ter essa coragem. Obrigado a todos. Professor Galvão, qual foi a contribuição dos grandes programas, programa nuclear, programa espacial, programa de aceleradores que tiveram na formação da física do nosso país? O papel que tiveram os programas nuclear, espacial, aceleradores, outros grandes programas de Big Science, o programa de fusão, na formação dos físicos no nosso país? Essa é uma excelente pergunta e é uma pergunta um pouco complexa para resolver, né? Começar pelo programa espacial, nós todos sabemos, inclusive então vocês dois testemunharam isso muito bem. Teve grande investimento do governo, mas não houve continuidade. Então, nós sabemos hoje que o reator multipropósito brasileiro que estamos projetando, não temos pessoas suficientes para tocar esse projeto no país. Então, isso é uma falta de continuidade na formação, nós perdemos essas pessoas. A mesma coisa está no programa espacial, sabe? O programa espacial, aliás, os outros, e aí eu vou fazer um pedido especial ao professor Luiz Davidovich, que está fazendo esse livro Física para o país, Ciência para o Brasil. O outro problema que atrapalhou, não só na formação, Nilson, é o problema do nosso estrangulamento do ponto de vista de questões judiciais. Tá bom, então. Para vocês terem uma ideia, nós temos apesar do novo marco legal, todos os
advogados das consultorias jurídicas estão extremamente reacionários. Nós não conseguimos aplicar o marco legal. Isso está nos afetando violentamente no relacionamento com a empresa. Eu acho, Luiz, que nós devemos, nesse livro, ter um capítulo especial, marco legal. Você vai me permitir só mais um minuto, que eu tenho que citar esse exemplo aqui. O satélite do programa CBERS, o CBA 3 e 4, foi aprovado com um acordo Brasil-China pelo Congresso, pelo governo, assinado pelo governo. Os recursos vieram da Agência Espacial Brasileira para o INPE para executar o programa em 2010. Certo? O consultor jurídico da União, em São José dos Campos, o diretor de então, o professor Gilberto Câmara, mandar o projeto para executar, fazer contato com a empresa, disse que aquilo não podia ser feito, porque o prazo do acordo anterior tinha vencido e que ele não podia executar, ele teria que mandar ao Congresso Nacional, para o Congresso Nacional ratificar. Olha, o programa indo em frente, sendo executado, indo em frente. Ora, o que acontece? O doutor Gilberto Câmara, recebendo dinheiro, tendo que executar um cronograma, entra em contato com a consultoria jurídica da Agência Espacial Brasileira e com o advogado-geral da União, Luiz Inácio Adams. Ambos disseram que a obrigação dele era executar o programa, porque tendo o Senado aprovado o recurso do orçamento, isso equivale a uma aprovação formal. E assim ele o fez. Qual a consequência? Já deixou de ser diretor há 5 anos, advogado-geral da União passou para promotoria pública e ele está sendo processado, gastando R$60 mil do próprio bolso por ter botado o satélite CBA 4 funcionando no espaço. A ciência brasileira e a indústria não vai progredir com esse marco legal se nós não agirmos violentamente. Obrigado. Okay, muito obrigado, professor Galvão. Muito bom dia a todos. Eu tenho uma satisfação muito grande em participar dessa sessão e a mim toca falar sobre a área de ciências químicas. E antes disso, quero felicitar a FAPESP pela iniciativa e homenagear a academia pelos 100 anos. Eu vou seguir o roteiro que foi proposto. Em primeiro lugar, dados numéricos. Eu usei basicamente 4 documentos que estão indicados aí à direita, que mostram um crescimento dos cursos de pós-graduação, que vem continuando, dos alunos de mestrado, alunos de doutorado, dissertações e defesa de tese. E mostram um crescimento também substancial no número de publicações e uma parte significativa delas está nos periódicos melhor classificados pela CAPES. Mas cabe sempre a pergunta, por que nós somamos recursos humanos? E, no caso da química e também da engenharia química, que foi tratado e separado, nós podemos fazer uma constatação bastante positiva. Eu queria que vocês olhassem. Essas 3 linhas são diferentes divisões da seção C da CNAE, onde aparecem os números de doutores e mestres empregados em empresas. Eu gostaria que vocês notassem que esses números, em setores que são ligados à química, são significativamente maiores que nos demais setores da indústria de transformação. Ou seja, na área da química e da engenharia química, ocorre uma efetiva transferência de competência da universidade para as empresas, expressa no recrutamento dessas pessoas. Por outro lado, a área tem produzido publicações bastante citadas. Eu recolhi aí de 2010 a 2015 alguns artigos que foram muito citados. Começa aí com o Martínez. Eu vou aproveitar para dizer que o Leandro Martínez, que o professor Cominato citou, é filho do Mário Martínez e o Leandro Martínez é químico. Você dizem que tem trabalhos muito citados, 750 citações desde 2010 ali para o campeão.
Os quatro trabalhos que estão anotados em azul são trabalhos que foram feitos integralmente no Brasil. E acho que essa é uma característica importante. Existe uma interação bastante grande com pesquisadores do exterior, mas também existe uma produção que eu vou usar chamar de autóctone. Esses trabalhos são em áreas de química analítica, nanotecnologia, catálise e síntese orgânica. E todas essas áreas são extremamente relevantes e capazes de produzir resultados de impacto social e econômico. Ou seja, existe um alinhamento com fazendo ciência, existe um alinhamento com um horizonte. Bem, uma evidência da aceitação e repercussão desse trabalho é um grande número de capas de revista que reproduzem imagens desses trabalhos. E há outras evidências também, material na internet, BBC, participação de pesquisadores brasileiros em grandes programas internacionais, como de drogas para malária, basicamente, e prêmios recebidos por estudantes brasileiros e destaques individuais, como, por exemplo, aí o caso do Luiz Carlos Dias, um pesquisador relativamente jovem e que está entre as 175 faces da química atual. Passando para perspectivas, eu vou ousar sair um pouquinho do caso da química, simplesmente, e eu vou ousar olhar o nosso planeta. Quais são os cenários globais que nós temos? Eu quero... O que aconteceu aqui? Existe um cenário que é uma idade de ouro, com energia abundante, produzida de maneira distribuída, abundância de matérias-primas e a conectividade pela internet. Isso aí não é delírio. Ele é exemplificado por essa fazenda de produção de tomates na Austrália. Os únicos insumos que entram nessa fazenda em quantidades significativas são água do mar e luz solar. São os únicos insumos que entram, né? Isso produz tomate mais ou menos no meio do deserto. Segundo cenário é o da exaustão de recursos naturais, o cenário do Clube de Roma e um colapso da economia global até próximo, 2030. Bom, se nós pensarmos em qualquer um desses cenários, enfrentar ou trabalhar dentro deles, isso vai exigir muita produção química e aproveitamento de matérias-primas e energia de fontes renováveis. Pensando agora em cenários da própria química, eu vou usar um material que saiu publicado recentemente pela Royal Society of Chemistry, que aponta quatro cenários. Lendo aí os nomes dos cenários, vocês vão perceber que o artigo é também bem-humorado, né? Ele tem coisas como, por exemplo, o mundo sem químicos. Mas eu quero me concentrar no primeiro cenário. E esse primeiro cenário, de fato, não é um cenário em que pouca gente acredita. A evidência está na figura à direita, que é um cartaz de uma sessão realizada na última COP22, semana passada, em Marrakech, organizada pela Associação Brasileira da Indústria Química, que tem mostrado uma invejável capacidade e interesse em prospectar, planejar, ir até onde governos no Brasil e agências não têm tido coragem de ir. E aí, então, o que foi discutido aí foi a importância da produção química para a redução de emissões e mitigação de problemas ambientais. E é que eu preciso dar uma informação, que é a seguinte, eu ouvi muitas vezes pessoas pensando que a indústria química era um setor maduro, antigo,
tendendo a decrescer, é a oitava indústria no mundo, usando a nomenclatura que o professor Cominato usou aqui. E não apenas isso, como é, isso está na tabela da esquerda, de baixo para cima. E é também uma das indústrias que mais cresce. De fato, das 10 que estão aí relacionadas, é a quarta e a única que realmente é uma indústria. É o setor da indústria de transformação que mais cresce. Ou seja, a indústria é grande e cresce mais rápido que muitos setores, inclusive mineração e agricultura. Pensando no Brasil, agora, nós temos que focar. Temos que fazer escolhas. E o Brasil tem uma posição bastante privilegiada para considerar duas opções de matérias-primas. E matéria-prima é um assunto fundamental para a química. As opções são petróleo e gás ou a biomassa. Petróleo e gás têm estado associados a problemas climáticos e, mais recentemente, a terremotos. O fraturamento extensivo em muitas regiões dos Estados Unidos tornou, por exemplo, Oklahoma e Texas regiões sofrendo grande incidência de terremotos. Eu li num jornal de Oklahoma que a pessoa escrevia que ele se sentia como se fosse um californiano, né? Vocês sabem o que isso quer dizer. Por outro lado, a biomassa é uma área em que o Brasil tem tido grande sucesso. O álcool é conhecido. Eu quero mencionar também o combustível verde de aviação. Aí vocês estão vendo o avião sendo abastecido em Viracopos. E um outro caso interessante, que é o do uso de plástico derivado de cana, em última análise, para fabricar uma ferramenta, uma chave de boca branca, que aparece no centro da figura, fabricada na Estação Espacial Internacional. Isso é uma... eu acho que em matéria de internacionalização, com contribuição científica e tecnologia de altíssimo nível, eu acho que esse é um exemplo respeitável. A pessoa que vocês estão vendo aí é o CEO da Braskem América, que é, porque a Braskem hoje é uma empresa multinacional, como outras empresas petroquímicas importantes, que eu não vou citar porque estão representadas aqui. Eu posso, então, terminar mencionando que a química hoje é uma área dinâmica, eu estou falando da química brasileira. Está integrada à pesquisa internacional e está integrada à vida econômica e social do país, pelos doutores que emprega, pela participação conjunta de pessoal universitário e de empresas em projetos. Ela cria riqueza e empregos, mas não podemos esquecer, frase do Aaron Cooperman, infelizmente falecido, mesmo quem quer ficar no mesmo lugar não pode parar de correr. E nós não queremos ficar no mesmo lugar, nós queremos ir para frente, então precisamos correr muito. Por outro lado, a governança do financiamento é inadequada para muitas atividades importantes da área, tanto quanto valores aportados. Eu quero mencionar um ponto específico, um gargalo muito grande para desenvolvimento. Meu tempo não acabou. Não, pode seguir. Não, não. Pode seguir, apagou só o... Ele passou, né? Ele passou. O quê? Passou. Falta uma. Falta uma. Não, eu não passei nada, hein? Ixi. Ah, o parando. Pronto, voltou. Não houve nem necessidade. Eu quero mencionar um caso específico, que é o seguinte. A pessoa cria uma coisa em laboratório.
muito interessante. Isso precisa de etapas de escalonamento. E unidades de escalonamento faltam, são raras. A maior parte está dentro de empresas que fazem desenvolvimento. E isso acaba sendo um gargalo muito grande, por exemplo, para empreendedores no Brasil. Ou seja, investimento nessa frente seria importante. As ciências químicas poderão contribuir para que o Brasil assuma uma posição de destaque numa era da bioeconomia. Mas, para isso, nós precisamos de agendas e programas, que não temos tido, que estimulem a pesquisa, a incorporação da nova ciência à nossa visão do mundo, que é um aspecto que eu não tenho condição de detalhar aqui, mas eu tenho a impressão que a ciência está perdendo a corrida contra pessoas com visão de mundo muito diferente da científica, né, infelizmente, e o aproveitamento em produtos e processos que melhorem a qualidade de vida. Muito obrigado. Como está a pós-graduação em termos de notas? São 9 cursos com nota 7, 6 com nota 6 e um número grande, que eu não me lembro agora, com nota 5. Ou seja, entre 7 e 5, deve estar perto de 25 cursos. O que eu acho que não é mal. Né? Temos, obviamente, cursos mais fracos, mas está havendo um processo de amadurecimento e promoção bastante significativo. Lembra que como você vê a contribuição dos INCTs, por exemplo? Contribuição dos INCTs? Plim-plim para o comercial. Plim-plim para o comercial. Vocês viram a lista dos trabalhos publicados depois de 2010, com muitas citações. 2 são de um INCT que eu, por felicidade, coordeno. Os outros, na maioria, são de pesquisadores ligados a INCTs. Ou seja, os INCTs, por caminhos mais ou menos complicados, eles realmente reúnem uma massa muito qualificada. Essa é a visão que eu tenho. Mais uma pergunta, obrigado. Mais uma pergunta, Nilson. Não, a pergunta é que eu fiquei curioso da sua afirmação que há um descolamento do conhecimento científico atualmente. O que você quer dizer exatamente com isso? Mais um tempo. Afirmação qual? Que o conhecimento está se descolando agora, nesse momento. Recentemente você vê um dos governantes e o conhecimento. Não é governantes, não. É a população. Então. Vou entrar num território delicado. Vocês tiveram a oportunidade de assistir algum seminário, algum colóquio aberto na Unicamp sobre evolução? Que envolva evolução, que envolva genômica ou proteômica? Sempre aparecem numerosas pessoas, funcionários da universidade, né, que vão nos explicar o que os livros sagrados dizem a respeito. Esse é um problema imenso, tá certo? E que certamente nos atinge. Porque essa gente vota e muitos deles são deputados. Ministro, claro. Ok, vamos agradecer mais uma vez o professor Galimberti. É difícil ser o último aqui, né? Depois de tantas discussões interessantes, mas eu tenho só 9 slides, muito brevemente, tentar colocar para vocês a questão do estado da arte na área de ciências da Terra. Né? Basicamente, o que é que nós estamos falando como ciência da Terra, a conceitualização da área também é importante, né? Ela engloba várias disciplinas do conhecimento, e, essencialmente, eles lidam com o nosso planeta como um todo, com o seu funcionamento básico, né? Em todos os seus compartimentos, em todas as disciplinas. Né? Envolve física, química, biologia, envolve estudos da litosfera, né? Incluindo a geologia, geofísica, geoquímica, a hidrosfera, incluindo toda a hidrologia, ciclo hidrológico, oceanografia, etc. e tal,
e atmosfera, incluindo meteorologia, climatologia. Então, vocês veem, é uma área extremamente ampla e a tarefa de fazer uma síntese dessa área não é nada simples, né? Mas o que nós observamos claramente é que essa área é uma área que está em plena expansão e desde a definição da história da vida e da evolução do nosso planeta, quantificando desastres naturais com impactos socioeconômicos importantes, localizando minerais tendo um impacto econômico, inclusive na economia brasileira, de uma maneira muito importante, e recursos energéticos, né? Veja a história da Petrobras e todo o alavancamento que houve da área de geologia e geofísica no Brasil, né? E basicamente também agora, mais recentemente, tratando das questões, sérias questões ambientais que nós temos para resolver e caracterizando e dando alternativas às mudanças climáticas. Então vejam que o scope da área é extremamente amplo, né? E em geral ela é diferente das áreas de química, física, matemática, etc. e tal, porque é uma pesquisa essencialmente multidisciplinar, o que traz dificuldades importantes para a área, visto que as nossas universidades são organizadas de maneira extremamente disciplinar, ao contrário dos países desenvolvidos, né? E também é uma área onde a divisão entre ciência básica e ciência aplicada é muito bem resolvida, eu acho, no sentido de que nós fazemos ambos, estudando processos básicos de funcionamento do ecossistemas, até pesquisas aplicadas como o clima e assim por diante. Então, desse ponto de vista, ela tem um impacto socioeconômico importante. Do ponto de vista de futuro da área, também a maior parte dos pesquisadores, né, está apontando para um forte crescimento, tanto na prospecção de recursos naturais para a gente sustentar a vida de 7 a 10 bilhões de pessoas no nosso planeta. Vamos precisar de muita ciência de alta qualidade para isso, né? E também para a questão da lidar com a questão das mudanças climáticas. E do ponto de vista de desafios, dos principais desafios na área, que são muitos, né? Basicamente, as mudanças climáticas e a necessidade de adaptação e mitigação de emissões são questões prementes da sociedade, provavelmente um dos maiores problemas científicos que nós vamos ter nas próximas décadas, mas envolvidos com outras questões, como, por exemplo, a disponibilidade de água, entendimento de processos críticos para o funcionamento dos ecossistemas que sustentam a vida no nosso planeta, até questões como poluição do ar, a urbanização crescente, são desafios que estão precisando de ciência de alta qualidade e para que a gente possa fazer a formulação de políticas públicas coerentes, eficientes e que sejam implantáveis no curto e no médio prazo, né? Do ponto de vista de indicadores, eu não vou fazer uma numerologia, mas, obviamente, é muito fácil ver que entre os 50 cientistas brasileiros mais citados no Web of Science, quase metade vem desta área, ou seja, essa uma índice de publicação em revistas como Science, Nature e PNS, muito grande. Eu contei mais de 100 artigos na Science, na Nature e do PNS, vindo desta área nos últimos 5 anos, o que mostra que nós estamos produzindo nessa área pesquisas de alta visibilidade, tanto nacional quanto internacional, né? E, basicamente, nós também, outro indicador importante é que vocês veem que nós temos 25 INCTs aprovados na área entre os 100 recentemente indicados para aprovação. Então, vocês vejam que é uma área muito dinâmica, é uma área que tem parcerias fortes, uma área interdisciplinar e que está em plena expansão. A área tem várias sub-áreas, digamos assim, que tem problemas e questões científicas para serem resolvidas que são muito importantes, né? Então, desde, por exemplo, na questão de ciências atmosféricas, né, a questão do acoplamento de processos biológicos com processos químicos atmosféricos, com processos que lidam com o clima físico do planeta, é um problema muito grande, em particular, como que você engloba essas questões em modelos, em particular em modelos climáticos globais, né? Questão de poluição do ar em áreas urbanas e seus impactos, tanto na saúde quanto no clima, é uma temática muito importante na área. E, basicamente, por exemplo, nós temos questões de processos básicos de funcionamento do nosso planeta que a gente ainda ignora.
Então, por exemplo, desde como é que uma nuvem processa uma partícula de aerossol, como é que esses hidrometeoros crescem, se formam e se forma a chuva, ainda, por incrível que possa parecer, são processos que a ciência talvez conheça 10 ou 15% do que a gente precisa conhecer para, inclusive, poder entender o processo de precipitação. São questões básicas, mas que a gente ainda tem que andar muito nessa questão. Na questão das mudanças climáticas globais, eu não preciso, obviamente, dizer para vocês essa questão. Um dos grandes desafios que o nosso país vai ter é como é que nós vamos cumprir a nossa promessa, os nossos compromissos internacionais da INDC brasileira. Né? Não é trivial como é que nós vamos, basicamente, reduzir em 43% as nossas emissões de gás de efeito estufa em 2030, tomando como base 2005. É uma meta ambiciosa, insuficiente, diga-se de passagem, para conseguirmos estabilizar a temperatura do planeta em 2 graus, mas isso é outra questão. E como é que nós vamos, por exemplo, reflorestar 12 milhões de hectares de florestas? Qual é a ciência que vai permitir isso fazer? Essa ciência ainda não está pronta. Isso, poucos cientistas acreditam que isso seja factível. Só que isso é um compromisso brasileiro aprovado no Congresso Nacional e pela ONU. E nós vamos precisar de profundas mudanças no setor energético, que somente em 14 anos vai ter que se reinventar. Muita ciência na área energética vai ter que ser desenvolvida para isso. Do ponto de vista de adaptação e mitigação, isso é uma simulação feita pelo INPE, né? Usando o cenário do business as usual, mostrando a parte central do Brasil com uma temperatura de 7 a 8 graus acima da temperatura antes dos níveis pré-industriais. E, basicamente, vocês podem imaginar Palmas e Cuiabá 8 graus acima da temperatura que eles têm hoje. Né? A vida não vai ser muito trivial, assim como a agricultura vai ter que ser reinventada nessas regiões e nós vamos precisar de muita boa ciência para fazer isso. Do ponto de vista de controle de emissões, o Brasil teve uma história enorme do sucesso na redução do desmatamento de 27 mil quilômetros quadrados para 5 mil quilômetros quadrados, através de boas políticas públicas baseadas em ciência, mas olha o que acontece nos últimos 5 anos. Nós estacionamos as emissões em 5 mil quilômetros quadrados por ano, que ainda é muito, né? E o nosso compromisso é de zerar o desmatamento ilegal e nós vamos precisar de novas políticas públicas, de preferência baseadas em ciência, para reduzir esses 5 mil quilômetros quadrados para essencialmente zero, né? E é muito importante que nós tenhamos ferramentas para saber para onde vai o clima do nosso planeta. E desse ponto de vista, implementar ou desenvolver o Earth System Model, que atualmente é uma tarefa que o INPE está realizando, é fundamental, só que ela não tem tido o sucesso desejado e o sucesso importante para o Brasil. Então, basicamente, isso vai ter que ser feito de uma maneira comunitária, né? De uma maneira cooperativa entre as várias especialidades disponíveis no Brasil inteiro, não só no INPE, não só na USP, não só no estado de São Paulo, e tem que ser feito também em parceria com órgãos internacionais para que essa tarefa pode ter a mínima chance de sucesso. Isso engloba parametrizar todo o funcionamento do sistema climático, você basicamente desenvolver toda a matemática necessária para esses modelos, o que não é nada trivial, e os processos biológicos que nós vamos ter que incluir. E na parte de adaptação às mudanças climáticas, o Brasil tem uma área costeira enorme que já está sofrendo de processo de erosão de uma maneira muito importante, e a adaptação dessas áreas costeiras ao aumento do nível do mar que já está ocorrendo é uma tarefa que talvez a gente ainda nem começou e que vai ser extremamente estratégico para o país fazer isso. Na área de oceanografia, não preciso dizer para vocês que a gente tem um muito vasto e desconhecido oceano na nossa costa, né? E ele tem característica única no planeta. Fazendo esse processo, eu aprendi um monte de coisa. Por exemplo, o Oceano Atlântico Sul é o único oceano que transfere calor, na verdade, do sul para o norte, ao invés do Oceano Índico e do Oceano Pacífico, que, na verdade, transporta calor das zonas tropicais para as zonas temperadas. E tem uma série de razões por que isso acontece. E, basicamente, isso é extremamente importante na redistribuição de temperatura e de calor para o nosso planeta, né?
Na área de hidrologia, obviamente, água, disponibilidade de água é um dos grandes desafios do planeta como um todo ao longo das próximas décadas, e basicamente melhorar a previsão de chuva e de eventos climáticos extremos, né, envolvendo secas, inundações, é absolutamente estratégico para um correto planejamento da agricultura e da vida urbana, como a gente, quem sabe, mora aqui em São Paulo, sabe muito bem. Então, basicamente, para que haja uma gestão eficiente, né, dos recursos hídricos, a gente tem que estimular pesquisas mais integradas do que nós fazemos hoje entre hidrologia, meteorologia, climatologia e recursos e gestão de recursos hídricos. Ainda na questão de recursos hídricos, um tema que não é muito falado no Brasil é a exploração de águas subterrâneas, né, que é uma questão absolutamente estratégica, muito abundante no Brasil, mas relativamente mal explorados, basicamente por desconhecimento científico do seu funcionamento, né? Então, ela vem sendo extraída tanto para uso urbano, né, e agrícola, sem, na verdade, você conhecer taxa de recarga de aquíferos, etc. e tal. Isso particularmente para o aquífero Guarani, que é um dos maiores aquíferos do nosso planeta, ele é estratégico para o país que a gente desenvolva uma boa ciência para que essa exploração seja sustentável. Bom, na área de geociências, nós temos projetos muito interessantes sendo tocados de grande porte sobre evolução da crosta terrestre, evolução da crosta brasileira, e envolve a parte de, obviamente, de prospecção de petróleo e da petróleo e gás, a questão de exploração mineral, gestão de águas subterrâneas, como eu falei, e geologia das estruturas de grandes obras civis, incluindo também a gestão ambiental destas obras e de outras, em muitas outras áreas, né? Então, basicamente, a questão do link entre a evolução biológica e geológica do nosso planeta são temas inovadores e que têm tido bastante sucesso em vários projetos, alguns deles financiados pela FAPESP e alguns INCTs. Na questão de recursos minerais, é importante notar que 4% do PIB brasileiro depende desses recursos minerais. E se você levar em conta o setor de petróleo, basicamente você adiciona 13% nessa área. Então você vê que tem um impacto socioeconômico, obviamente, gigantesco, mas nós não podemos ignorar os enormes impactos ambientais do setor de mineração, não só com o desastre recente, né, da barragem de Mariana, mas nós temos vários outros em menor escala, prontos para acontecer no Brasil, sem nenhum assessment adequado, basicamente por deficiência na nossa pesquisa científica nesta área, né? E para terminar, quer dizer, é importante salientar que a pesquisa na área de ciências da Terra, ela é hoje extremamente dinâmica, está em franca expansão, é uma área muito dinâmica, produzindo sempre novos conhecimentos, tanto em pesquisa básica, que é fundamental para alavancar o conhecimento humano, mas também pesquisas aplicadas de interesse direto, com forte interesse socioeconômico, com alto grau de internacionalização. Eu vejo muito poucos trabalhos de grande porte sendo feitos sem parcerias internacionais fortes, e isso é uma qualidade dessa área que é a internacionalização. Mas nós temos vários desafios que nós deixamos a desejar, um deles que eu poderia citar é a transformação desse conhecimento científico em políticas públicas. Quer dizer, isso nós ainda, o Brasil está patinando nessa área, nós precisamos achar novos mecanismos de transformar esse belo conhecimento científico que a gente produz em políticas públicas eficientes, e isso na questão de mudanças globais é importante, foi importante na parte da definição do Código Florestal e do Código de Mineração, poderia dar um monte de exemplos para vocês onde nós ainda precisamos trabalhar mais eficientemente na área de políticas públicas, né? E essa área ela vai ser fundamental para a execução de vários compromissos internacionais que o Brasil tem, por exemplo, da Agenda 2030, para a execução das metas brasileiras, como eu falei, das INDCs, do Acordo de Paris e no cumprimento dos 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que a ONU definiu em 2015, do qual o Brasil é um dos signatários, para que a gente possa
daqui a algumas décadas, desenvolver uma sociedade que seja muito mais sustentável do que a sociedade que a gente tem hoje. Então, basicamente, eu também queria agradecer. Um trabalho desse tipo não pode ser feito sem a colaboração de dezenas de pessoas, que eu espero que nós vamos revisar esse primeiro draft e chegar em um texto que possa ser adequado para a orientação de ciência no Brasil. Obrigado pela atenção. Muito bem, para os palestrantes, pelas excitantes palestras, tá certo? Mostrando o estado da arte no Brasil, né? Em várias áreas. Né? Eu tenho umas perguntas, eu tenho mais comentários, na verdade, sobre o que foi exposto. Né? Eu acho que nós temos que, a partir da constatação do estado da arte, procurar ousar nas perspectivas para o futuro. Né? Quer dizer, o que está faltando no Brasil diante do cenário internacional que nós estamos enfrentando? Então, vou dar alguns exemplos. Né? Os Estados Unidos estão aplicando, hoje em dia, no programa de nanotecnologia, $2.5 bilhões por ano. Esse programa está situado no office do presidente dos Estados Unidos, né? Pela importância que tem. A China está aplicando uma quantia exatamente equivalente a essa, quer dizer, se você fizer a conversão pelo valor do dólar, tá certo? $2.5 bilhões por ano. Né? A nanotecnologia, por exemplo, é uma área que nós estamos ainda fracos nela. Ela precisa ser aprofundada, ela tem, especialmente aquela ligada à biotecnologia, né? É muito importante. Sei que aqui na mesa tem pessoas que estão trabalhando em nanotecnologia, né? O Fernando Gallenbeck tem feito contribuições nisso, né? Agora, eu acho que é uma área que tinha que ser bem mais incentivada no país. Então, é uma área de futuro. Né? Isso é um exemplo que eu estou dando. Quando se falou da oceanografia, Paulo Artacho, de fato, é uma área importantíssima para o Brasil. Você pega a área do mar territorial, é da mesma ordem de grandeza que a área do país. Tá certo? É um outro Brasil, né? Com um produto que não só afeta o clima, mas tem produtos minerais, né? Biológicos, uma biodiversidade fantástica. Nós precisamos explorar, e tem muito pouca gente formada nessa área aqui no Brasil. Eu estive vendo os grupos que trabalham em oceanografia no Brasil, são reduzidíssimos. Então, por exemplo, uma proposta para o futuro, bom, evidentemente, formar gente boa nessa área, mandando para fora, tá certo? Fazendo doutorados lá fora, ou pós-doutorados, tá certo? Em instituições que sejam top nessa área, e depois voltando para o Brasil e trabalhando aqui nessa área. Então, é exemplo de assim, projeções para o futuro, que nós deveríamos fazer esse exercício. Né? Acho também que tem um cuidado que tem que ser tomado, né, em relação aos famosos índices de produtividade, fatores H, etc. Né? Número de citações. Né? Primeiro tem que ser relativizado por área. Então, um exemplo, uma área em que certamente o Brasil pauta a ciência internacional é a área de sistemas dinâmicos na matemática. Né? Pauta, é referência internacional. Né? Se você for ver o número de citações dos pesquisadores brasileiros que contribuem para ele, é ridículo, é minúsculo, porque isso é da área, tá certo? Então, falou-se aqui na medalha Fields. Então, esse é um interessante exemplo de study, é um study case, né, para ser feito em uma instituição que conseguiu levar, né, um ex-aluno dela até a medalha Fields. Como é que começou? Né? Começou com 3 matemáticos, né? Lélio Gama, Leopoldo Narbi e Maurício Peixoto, né? Que tinham critérios de qualidade extremamente altos, tá certo? Seletividade na escolha de novos membros daquele instituto muito apurada, tanto assim que houve uma pressão do governo para que os 3 admitissem um pesquisador, né? Lá no então IMPA, né? E os 3 disseram, se ele entrar, nós 3 saímos, tá certo? Nós vamos pedir demissão. Ele não entrou, né? Então, são critérios muito seletivos que criaram um ambiente que teve como consequência a medalha Fields. Né? Não é por acaso que ela apareceu. Né? Então, esse é um caso que nós devíamos apreciar com atenção, porque esse exemplo de seletividade está faltando também em várias instituições no Brasil. Né? Então, o professor Krieger até mencionou a possibilidade, que eu acho importante, de diversificação das instituições. E algo também, eu acho que nós temos que ser corajosos nas propostas, né? Está aí uma proposta, né? Diversificação das instituições, né? Precisamos de instituições com alta seletividade, né? De estudantes e pesquisadores.
tem outras instituições que podem ter outros objetivos, né? De dar uma educação superior a um grupo maior de estudantes. Tudo bem, as duas são importantes, né? É, quando se fala no, na questão de mérito, as duas têm mérito, né? Mas o objetivo é diferente, né? Então, são questões a serem consideradas. Então, eu acho que devia ser feito um esforço, acho que ele foi feito parcialmente nas apresentações, mas aí como grupo, como FAP, como Academia de Ciências, né? Um esforço para ser ousado nas projeções para o futuro, né? E afirmar, quer dizer, não ter, dizer o seguinte, o Brasil deve realmente correr, né? Mais do que correria para ficar parado, né? E avançar em áreas em que poderia pautar a ciência internacional. E isso não se mede somente por fatores de impacto, senão a matemática estaria lá embaixo e não está, né? Não se mede por números de citações, que dependem de várias coisas. Então, eu acho isso importante. Há uma análise aí qualitativa a ser feita, né? Comparando o que existe na ciência nacional com a ciência internacional, com o que está havendo no mundo. Isso não significa que nós vamos fazer o que os outros, pelo contrário, é identificar as áreas nacionais em que nós podemos pautar a ciência internacional, fazer com que os outros nos sigam. É um exercício difícil, certamente, né? Nesse projeto para a ciência que foi mencionado aí da academia, pelo Galvão, né? Aliás, alguns de vocês estão nele, né? É a nossa ambição, tá certo? A ambição não é fazer um retrato do que existe, né? A ambição é apontar para o futuro. O que se pode ser feito no futuro de modo a alavancar a ciência brasileira? Então, um comentário assim, okay, geral, que eu queria fazer. Okay, obrigado, professor Luiz, pelos comentários. É, se alguém quiser fazer uso da palavra, então vamos organizar um pouquinho, por favor. Começamos. Quem está primeiro? O Luiz está primeiro. Então, o Luiz, certo? Depois o João e depois o professor lá. Por gentileza. Bom, uma das vantagens de ver um quadro global é que a gente pode apreciar muito bem a multidisciplinaridade de cada campo. E eu gostaria de ouvir um pouquinho da mesa um aspecto que me parece crucial. Talvez o professor Artacho, que foi assim, mais evidente esse aspecto, que eu creio que a nossa educação ainda está muito encaixotada em disciplinas muito focadas, talvez até por uma comodidade dos próprios docentes que ficam na sua zona de conforto e não querem sair, ou por algum problema institucional. Então, acho que seria importante talvez debater, porque eu creio que isso é um desafio grande também, que a universidade tem que fazer parte. Posso tentar responder rapidamente? Bom, veja, eu acho que o grande exemplo aí é a inadequação do nosso sistema universitário, como nós temos hoje, para essas áreas interdisciplinares. Eu entrei na USP há 30 anos atrás, praticamente os mesmos institutos, quando eu entrei há 30 anos atrás, existem hoje. Tem alguma coisa muito errada aí, né? Se você vai para Harvard, para Oxford, para Stanford, você vê departamentos sendo criados a todo ano. Todo ano criam 3 ou 4 departamentos e fecha 3 ou 4 departamentos, né? Em áreas novas, áreas inovadoras. Então, a Universidade Brasileira não tem essa mobilidade, isso nos engessa. E o funcionamento da universidade é muito complexo. Meus alunos fazem um parto para conseguir fazer um curso no Instituto de Química, no IAG, na Meteorologia, eles têm que fazer Física. E os créditos dele têm que constar ali na Física. Bom, isso traz problemas seríssimos para as áreas interdisciplinares, que, na verdade, você percebe pelo escopo de todas as áreas, estão em franca ampliação, só que a Universidade de São Paulo, por exemplo, e na Unicamp não é muito diferente, é um pouco melhor, o sistema é todo engessado, a gente tem que desengessar esse sistema. Ok. João, por favor. Olha, eu vejo, e retomo um pouco a fala do professor Goldenberg, da ciência bottom-up e da ciência top-down. Para não falar de Rússia e Brasil, talvez. Ou... Mas eu fico... A gente assiste essas apresentações e a grande ansiedade que me dá é o seguinte, a gente tem que ter a agenda bottom-up, a busca pela curiosidade, e a gente vê claramente aí que tem muitos tópicos que precisam ser uma agenda top-down. O problema é que no Brasil não tem, aparentemente não tem top, não tem um órgão
decisor, né? Que fale o top é esse. O MCTI não faz esse papel, nem a agenda nos ministérios da saúde, de energia, nos ministérios relacionados a temas que poderiam dar uma orientação top-down e criar prioridades, eles são muito influenciados pela expectativa que vem de baixo. Então, as agendas ou os planejamentos, as estratégias, tentam contemplar todo mundo para não ter reclamação. E aí, quando você não tem foco, você não tem nada. Então, eu fico imaginando, e talvez vocês possam refletir, se a gente juntasse tudo isso numa agenda top-down, a gente ia conseguir priorizar, isso é importante, aquilo é menos, a gente nunca vai conseguir alcançar. Isso aqui a gente pode ser o líder, como o Luiz falou, no mundo. Mas depois, que você faz com isso? Você vai mostrar para os ministros que vão discordar? Quer dizer, no Brasil tem uma grande falta de governança na pirâmide de decisão, que não existe o topo dessa pirâmide, não existe alguém que fale, não vai ser isso. E eu vejo uma grande preocupação, porque toda vez que a gente tentar fazer, até os programas, fala, INCT é legal, porque articula, mas é bottom-up. As pessoas que propõem, eu quero um INCT disso. Tem alguém que fala, vamos criar um INCT disso? Não tem. Mesmo nos Institutos do Milênio, o Pacheco está aqui do meu lado, foi criação da época dele. Era proposto de baixo para cima. Eu não quero ter uma grande iniciativa em manufatura, como os americanos resolveram fazer agora. Isso não acontece no Brasil. E é difícil fazer isso acontecer no Brasil. Quando você manda Ciências Sem Fronteira, pesquisadores de engenharia e ciências para o exterior, aí vem a turma de ciências humanas e fala, por que nós não? Aí, tá bom, então vou mandar alguns de vocês também. Não tem, parece que essa preocupação exageradamente democrática não deixa que a pauta russa funcione. E ela precisa funcionar também. Um pouquinho de pauta russa precisa ter, e não tem. A mesa quer fazer algum comentário? Doutor Galvão, por favor. Oi, João, teu comentário foi importante, mas a nossa situação, eu vou responder a isso, baseado nos 7 anos de experiência que eu tive no CBPF, muita interação com o Ministério, certo? Nós temos um problema sério desse top-down, como disseste, porque nós não temos nos ministérios quem fazer isso. Então, eu me lembro muito bem que tanto com o Eduardo Campos, que eu tinha muito contato com ele também, o Sérgio Rezende, numa discussão muito grande que estava... Tem algum, Amar? Teve uma discussão muito grande que tivemos o professor Bivilacqua junto. O professor Bivilacqua disse uma coisa que é típica do Brasil. Ele disse, no país, nós podemos ter qualquer pessoa que tem muito prestígio, político ou talvez científico, que venha ao que ministério, propõe alguma coisa para ser realizada, isso é aceito passando por cima de tudo que já foi feito, sem ver o que foi feito. Então, nós não temos essa organização. Numa reunião, então, nessa... Eu propus ao ministro Eduardo Campos, eu disse, quando vem, eu estou falando uma proposta que eu não vou dizer qual é aqui, mas que envolveu uma comunidade muito grande devido à briga com a comunidade europeia. Eu falei, quando vem uma proposta dessa, por que, que o ministério, por exemplo, não contata a academia, fazer um grupo de estudo para estudar esse processo? Por que fazer o top-down? Precisa de ter gente que diga o que deve ser feito. E nós não temos esse mecanismo no país. Esse é o problema muito grande, certo? Eu me lembro como aluno de doutorado, na proposta na área de fusão do MIT, eu tive que ir, ao Departamento de Energia, porque eles estavam consultando os alunos para saber se eram feito aquilo. Fomos 3 alunos. Isso não existe no país. Nós não temos projetos, embora os INCTs sejam muito interessantes, mas é feito erroneamente. Porque na decisão não tem entrevista, tudo é feito em papel, não tem defesa, não tem nada que possa julgar do ponto de vista da comunidade. Então, para ter top-down, João, nós teríamos que ter um mecanismo para saber corretamente como escolher essas prioridades. Okay. Obrigado, professor Galvão. Doutor Protásio, por favor. Doutor Protásio da Luz, eu sou cardiologista e apreciei enormemente os comentários de todos os membros da mesa, do Luiz, do professor Goldenberg, e também as apresentações, e aprendi muito. Agora, eu queria fazer uma reflexão. E aí eu estava lembrando do padre Vieira, né?
que nós estamos, de certa maneira, pregando aos convictos. Quer dizer, como o Brito disse e o Artacho mostrou, quer dizer, uma das prioridades nossas seria transformar o conhecimento científico em políticas públicas. Mas aí, emendando o que o professor Goldenberg também disse, vamos lembrar o Garrincha, que é a tradução do Cominac, os russos. E os russos são dois, quer dizer, o governo e a indústria. Então veja um exemplo. O Rio Grande do Sul ontem declarou falência financeira, total. Aí eu fui ver a lista das coisas que o governador Sartori está cortando. Você sabe qual é a primeira? A Fundação de Ciência e Tecnologia. Agora, cabe na cabeça de alguém que você vai desenvolver um Estado cortando justamente a Fundação de Ciência e Tecnologia? Eu tinha marcado uma audiência com ele para dizer que ele precisava fazer na Fundação do Rio Grande do Sul uma como a FAPESP, independente do governo. Eu disse a mesma coisa para o Roberto Requião, que é muito meu amigo. Nenhum dos dois fez nada. Agora vejam os problemas práticos. Aí eu fui lá há 15 dias andar na fazenda do meu irmão. Então vê bem, lá tem uma porção de banhado, tá certo? Banhado. Tem uma fonte de água e uma porção de pasto que não serve para nada. Quer dizer, o gado não pasta, você não pode plantar. Aí você não pode tratar o campo. Então cresce vassoura, paraguatá, mas aquilo não serve para nada. Agora, quem é que faz a deliberação sobre o que, que se pode fazer? É alguém do governo que não entende patavina a respeito de campo. Mas nada, absolutamente nada. Então, eu acho, por exemplo, que o ministro Kassab devia estar aqui. Para ouvir, pode até ser que tenha sido convidado. Foi convidado. E não tenha vindo. Foi convidado. Mas ele deveria vir para saber o que é que nós pensamos. E alguém da Fiesp ou da indústria nacional, que tem N coisas que representam a indústria, também, para ouvir o que, que a gente acha e discutir. Senão nós ficamos, como disse o Brito, nós ficamos isolados, nós somos parte de uma corrente. Então não adianta nós ficarmos batendo naquilo que nós já acreditamos. Nós precisamos dar um jeito de chegar às pessoas que financiam e às pessoas que fazem as coisas. Vou dar um outro exemplo, lá de Vacaria, tem o Raul Anselmo Randon. Esses tempos eu fui falar com o meu professor e disse que o Raul não tinha, e o meu avô também, não tinha cultura. Aí ela disse, não, professor, não é isso. Ele não tem letramento, quer dizer, não tem curso superior, mas ele sabe o que fazer. O Raul Randon é um gênio. Quer dizer, se nós quisermos discutir a respeito do que a indústria tem que fazer, pergunta para um homem como ele. Ele vai dizer para nós, meu amigo, o problema é o seguinte, eu não consigo fazer isso, assim, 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 e por que razão? Então, a minha próxima sugestão, quer dizer, novamente cumprimentando pela beleza do que está sendo feito aqui. Mas a gente precisa tentar entrar em contato mais com essas duas áreas, senão nós não mudamos nada. Perfeito. Não adianta nada. Porque quem toma a deliberação são os outros. Obrigado. Obrigado. O professor Gallenberg quer fazer um comentário? Eu queria comentar algumas coisas que foram ditas e eu quero começar respondendo ao Protásio. Ouvindo o que você falou agora e as preocupações que foram expressas, vocês vão me perdoar o cabotinismo, mas então o setor químico é diferente. Quem estava sentado aqui, agora há pouco, era o ex-CEO de uma importante petroquímica brasileira, né? De quem eu tive a grande satisfação de ser consultor durante muitos anos, né? Enquanto eu estava mais preocupado com química do que com finanças, etc. O Pedro Wontchowski. Ah, isso que você falou do diálogo, eu entendo assim, o setor químico ele existe numa escala significativa. Eu não vou dizer que seja suficiente, mas é significativa. Então eu gostaria de tomar isso, propor, né? Que se olhe por que é assim, como isso foi construído. E aí eu queria mencionar um ponto que foi mencionado bem antes, com relação aos indicadores, etc. A gente precisa olhar o perfil da economia brasileira.
E, para vocês entenderem o que eu quero dizer com isso, vou dar só uma informação. Se pegar a lista dos 1000 maiores patenteadores do mundo, os 20 primeiros são de um setor industrial que simplesmente inexiste no Brasil. Começando pela IBM. Os 20 primeiros. O primeiro que não pertence a esse setor é o 25º. Primeira empresa química aparece lá pelo 30º. Certo? Esse setor não existe no Brasil. E seria bom nós voltarmos um pouco na história e entendermos por que esse setor não existe no Brasil. Isso vai nos ajudar a ver como a gente pode fazer políticas públicas desastrosas. Absolutamente desastrosas. Com relação à nanotecnologia, eu não vou resistir. Foi feito um... eu mostrei para vocês um slide, que tem uma porção de capa de revista, né? Eu não chamei a atenção, mas lá tinha fotos de uma... tiradas da internet, de uma empresa americana chamada Morphic Solutions, construída em torno de uma plataforma de fosfatos de alumínio que foi desenvolvida no Brasil. Certo? Graças a isso, meu nome aparece umas 15 vezes na lista de patentes do USPTO. Agora, essa empresa está lá, não está aqui. Vamos pensar por quê. Ainda não tecnologia. Em 2003, me foi solicitado pelo MCT, não era aí na época, que escrevesse um programa de nanotecnologia. Foi feito, consultas, etc. Tal. Programa pronto. Mudou o ministro. Mudou o responsável pela área. Em 2010, eu vi um documento do Ministério falando da execução do programa. Aí fiquei curioso. Telefonei para uma pessoa de lá e falei, escuta, qual é o programa que vocês estão executando? Resposta. Ah, é aquele. Tinham se passado 7 anos. Tinham sido feitos desembolsos ridículos. Agora, tem a empresa nos Estados Unidos, e quando foi feito pelo Institute of Physics um levantamento sobre materiais no Brasil, que na capa dizia, in Brazil, materials matter. Glorioso, né? Havia um depoimento de empresário brasileiro de um produto nanotecnológico cuja origem eu também conheço bastante bem. Era o único depoimento que aparecia lá de empresário. Então, gente, eu acho o seguinte, eu acho que nós somos muito bons para perder oportunidades. Eu não vou mencionar algumas outras que não são irrelevantes. Eu acho que eu... Só uma coisinha, o top-down do João. Gente, sem uma dose razoável top-down não vai. A National Science Foundation produz documentos, National Science Foundation, produz documentos que são top-down. Tá certo? Um e outro. E o problema é que toda vez que a gente levanta essa questão, ela logo vira básica vez aplicada e aí é o desastre. Obrigado. Professora, por favor. Nós temos ainda inscritos aqui para... Microfone, por favor. Nós temos aqui ainda inscrito o professor Massabile, Zanotto. Ai, então vou falar rápido. Sim, fala rapidinho. Então, até o fim. E... O querido. Bom, meu nome é... Vamos encerrar por isso, por esses aqui. Se alguém tiver ainda algum comentário, bom... Então, encerramos Então, finalizamos com o Pacheco. Por gentileza. Posso falar? Já estou. Meu nome é Lourdes Sola, eu sou da academia e também da USP. E sou outsider em relação a essa mesa. Eu sou cientista política com especialização em economia. Bom, em primeiro lugar, eu devo fazer um comentário sobre o conjunto. O impacto é de elevar o espírito patriótico. Realmente, com esses resultados,
dá uma imagem muito positiva. Mas eu tinha uma pergunta que era, tinha uma pergunta que tinha sido suscitada por três, Calombeck, especialmente pelo Artacho, e que é uma pergunta que para mim sempre é relevante na medida em que eu trabalho com políticas públicas. Então, constato multidisciplinaridade e, ao mesmo tempo, eu constato que, em termos de impacto ou de carência, eu não vejo como vocês produzem formuladores. E aí isso afeta a discussão sobre top-down ou down-up, ou top-down ou bottom-up. Para nós é muito claro, quer dizer, se eu olho para a economia hoje, em grande parte eu tenho explicações que eu vou provavelmente veicular quando falar, hoje na área de economia você tem formuladores mais ou menos estabelecidos e um certo consenso na área sobre direções a seguir. Não obstante, apesar da riqueza que eu vejo e a problemática que você trouxe, Artacho, mas poderia se aplicar a Galvão, Golenbeck, é a questão de como é que se produzem formuladores, porque sem esses formuladores, políticas públicas não marcham. Primeiro ponto. Segundo ponto, é preciso um outro Estado. Aí eu volto ao que o professor Protásio estava falando. A discussão de políticas públicas passa pela decisão do Estado de implementar, mas mais do que isso, definir uma estratégia de desenvolvimento em determinadas áreas. Numa fase de crise econômica, combinada a uma democracia de massa em que o Estado responde a pressões, mas não formula estratégia, eu acho que a questão a ser discutida é como é que nós nos organizamos como cientistas para atuar nessa direção. Ok, professor. Muito obrigado. Quem quer fazer... Tentar só comentar rapidamente. Bom, a sua pergunta é muito complexa. Um dos problemas que eu vejo no Brasil é que isso depende muito da gestão da ocasião. Né? Então, por exemplo, no caso da ministra Isabela Teixeira, né? Antes do Brasil soltar a INDC, ela consultou a FAPESP, ela veio aqui, nós fizemos uma reunião aqui entre vários especialistas e ela apresentou a INDC para receber comentários, discussões, sugestões da gente. Então, foi uma das poucas vezes onde eu vi a FAPESP concretamente ajudando a formular uma política pública, né? Você vê o exemplo contrário da questão da discussão do Código Florestal, né? Quer dizer, a ABC organizou grupos de trabalho que foram ao Congresso Nacional, etc. e tal, mas teve muito pouco resultado prático na estruturação da política. Então, o que nós precisamos ter é um Estado que realmente consiga escutar mais a sociedade, em geral, não só nós cientistas, né? E que isso nós, infelizmente, ainda não temos. Depende de um ou outro particular gestor. Então, nós precisamos evoluir para que realmente tenha um sistema onde o Estado possa escutar a sociedade e a comunidade científica na formulação de políticas públicas. Isso nós não temos ainda. Artacho, muito obrigado. Nós estamos com o tempo bastante apertado, né? As questões sobre o sovietismo... Na primeira parte, para um pouco do nosso tempo, de maneira que, de uma maneira assim, bastante democrática, eu passo a palavra para o professor Pacheco, para que ele segue, e meus amigos Nilson e Massabi ficam devendo essa nesse momento, certo? Ainda bem que a decisão é sua, não foi minha. Muito rapidamente, o Galenberg, me desculpe se não ter assistido, mas acho que ele relatou uma experiência excepcionalmente boa. Na verdade, se a gente for lá atrás no PDCT, o PDCT fez um pouco isso nos documentos das várias áreas, etc., no comitê. E algumas outras áreas foram produzidos documentos desse tipo, como você produziu para a Estratégia Nacional de Nano. Eu só lembro o seguinte, quando a gente estava criando os fundos setoriais, tinha essa mesma discussão. Por quê? Porque, basicamente, as agências perderam capacidade de ter uma massa crítica ou de assessoria ou interna
capaz de fazer isso. Só lembrar que o CNPq, em 1980, tinha mais ou menos 100 doutores no corpo técnico do CNPq. Agora, o Brasil, de 1980, formava 500 doutores, tá certo? Era uma estrutura... A FINEP tinha, com o Pelúcio, uma estrutura de apoio à decisão, com os melhores engenheiros e economistas do Brasil no apoio à decisão. A criação do CGE, junto com os fundos, era para criar uma secretaria técnica dos fundos, e a gente fez um monte de seminário de como fazer foresight, qual é o melhor técnico. Aquela ideia de ter um secretário técnico de cada fundo, que fazia reuniões de especialistas, incansáveis reuniões de especialistas, até chegar um documento para cada fundo, que era um documento previsto na lei de criação dos fundos, anual, de diretriz estratégica, era para tentar criar uma sistemática de que você pudesse ir. E a ideia do CGE era de que, em vez de você se basear no Planalto, ou seja, fazer top-down direto do CNPq ou da FINEP tomando a decisão, como fazia antes até, era ouvir a planície. Na verdade, boa parte da inteligência brasileira está espalhada pelas universidades e pelas empresas também. Se você conseguisse ter, e tem método para fazer isso. Então, eu acho que uma questão importante era resgatar um pouco esse papel. Mesmo que, eu acho que você estava falando, que a Lúcia estava falando, é perfeito, não há, não vislumbra médio prazo, curto prazo, solução de que você tenha inteligência suficiente nesse sistema, sobretudo pensando nas agências federais, capaz de orientar como fazer isso. E esse é um gargalo, os contratos... Com os institutos de pesquisa, do que fazer, os contratos, sobretudo com as OSs, que aí mais ainda você deveria ter uma capacidade do Estado de dizer o que está contratando. Tá certo? O Office of Basic Science do DOE tem um conjunto de capacidade técnica gigantesca para poder fazer a contratação dos laboratórios. Nós não temos isso. Então tem que criar mecanismos institucionais que substituam isso para poder fazer isso melhor. Ok. Eu acho que com as palavras do Pacheco, nós encerramos essa sessão e eu gostaria de agradecer o Edgar Zanotto, o José Alberto Minato, o Ricardo Galvão, o Fernando Galenbeck e o Paulo Otacho, que vieram aqui e trouxeram uma série de, não só de informações, mas de conceitos que certamente serão utilizados em futuros documentos, não só da FAPESP, mas eventualmente da academia, retomando então essa discussão que foi absolutamente importante e que, de certa forma, representa, certo, a contribuição da FAPESP aos 100 anos da Academia Brasileira de Ciências. E agradeço também a todos por terem aguentado até esse momento onde realmente as questões alimentícias começam a bater mais forte. Muito obrigado.